Sí, me han pasado un grupo grande de interesados en mirar docentes de movición y salud en la escuela preparatoria, esta Claudio School y escuela básica, atender una sesión de información organizada por el Instituto Pedagógico Urbano. El evento resulta más exitoso de lo cual, y para mí se espera. E interesse grande parte del pubblico passa mass e patente di requisito non per applicare per studio per docente di movimento e salute a sorprendere IPA. Non tappa da sacco di interesse, però non aspera tanto. Tassina si è coberta e studio a che ti hopi interesse pele e bonita di essa che ta cu venoci non spora mira hopi masculino. De insegnanza non sta costumbra masco e maestra nella scuola e a venoci non spora vetta un gran parte di e masculino non cu ta vata hopi interessata in area di movimento e salute. E verdade, nós estávamos preparados para um grupo grande, mas nosso trabalho está assim, assim grande. O estudo aqui que ajuda os docentes durante a classe para não enfocar mais no aprendizado de outro lesson e na parte de gimnástica, mas também conhecimento de comer e viver saudável, de mão de outro docente que está especializado em matéria e isso. Nós temos um interesse muito grande, ela virá conhecida a semana passada com o ministro Rui Burro, bem claro, a dar uma aprovação para o início do estudo aqui, que tem uma demanda seguro muito grande para isso aqui, maestro dan vak specialist pa den ambos bewees onderwijs como gezondheidseducatie den enseñanza primaria na Ruba dus ambos kleuteronderwijs como basis onderwijs tasina ku esaki a inicia algun aya atrás camina ku tin algun docente ya acaba ta ejerciendo un trabajo den veld pero a mira toch necesidad pa forma mas maestro pa reinforzar enseñanza primaria que especialista nan aki et un valor agregado sumamente grande mirando seguro el reto nan ku nos tinku nos sta enfrentando de momento aki por lo que ta obesidad infantil y minister Hoiburu ha es sumamente importante pa invertir en esa aki pa si na cada escuela preparatorio y básico na Aruba por tin sumes un especialista de área aquí nan, que puede reforzar y sostener el maestro nan de la escuela. El estudio aquí conoce dos trayectos, un más largo que otro. Ella tiene cuenta que suena impulsar algo, que tiene experiencia, van a decir que nunca ha dado una ley y no conoce materia de movimiento ni salud. La opleiding, si tú costa bon, tiene dos trayectos. Tiene un trayecto cortico y tiene un trayecto más largo, que tiene un folletico HBO Bachelor de 4 años, que lo start en januari. Este es trayecto en principio para todos están de HAVO, VBO o MBO, nivel 4, que quieran aplicar. Que no tiene ningún tipo de experiencia promesa aquí, sea de práctica o un estudio parecido en esa aquí como un foro uplading. Para el trayecto más cortico, esa aquí también comienza en septiembre acaba, y esa aquí está para gente que trabaja aquí, sportinstructores, docentes de Ibiza, que trabaja ya en la escuela, para no profesionalizar en mes. Esa es la intención, para si no hay volvardes leerkrachten, con un HBO Bachelor también, para donando e materia aqui de nossa escola. Dus, ambos setembro, como januari, e ora é cada trajeto lo inicia. Corriba Shen, gente interessada para começar estudo específico aqui e para te convencer que lo por entregar algum docente ou entusiasmar aqui algum ano, facilitando assim o trabalho de docente na general de classe. Estudio aqui está pondo hopi ênfase riba parte movimento. Essa é a nossa educação física e também é parte de saúde e parte de health promotion. Combinar nas duas juntas está onde você mira com a Aruba de chiquito acaba de cluster underways. Nós estamos preparando a pessoa aqui para começar a influenciar muito não, para viver uma vida saudável e ativa. Então, essa é a Aruba mestre para ensinar essa pessoa não qualificar e bom preparar e também não somente para a escola, mas também para transmitir isso aqui para a nossa comunidade. Então, é pessoa que aqui está guardo preparar para o trabalho difícil que a nossa comunidade está enfrentando. O cambio aqui é de docente general mais liberdade e tempo para preparar melhor para educar estudantes em um tour e outra matéria. A mim está Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Instituto Pedagógico Urbano está contento com o interesse grande aqui e anunciar que pronto não abre lugar para mais tipo de estudo para qual está espera de por conta que mesmo o interesse for de nossa comunidade. Escola tem escassez de docente para qual mais interesse para dar leis. Seguro lo traduzir tem mais lugar para dar leis na mais estudiante para por seguir riba nosso país de lante e de futuro.